você ligado na Globo, uma quarta-feira daquelas, direto do estádio do Morumbi. O Caio Ribeiro, o Júnior vão comentar o jogo com a gente. O São Paulo está escalado e vem pro jogo. Se manda pelo lado direito. Boa bola, Lucas. Chega bem de ladrão ali. Ayrton. Afasta o perigo. Arrascaeta. Foi falta em cima dele. Arrascaeta. Rafael. Saiu. Vai ganhar o arremesso lateral. Faz a bola esticada. Recebeu em boa circunstância. Tomou a bola lá atrás e já vai acelerando aqui na frente. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. Um lançamento feito. Fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Lucas, dá uma gingada, vai pro fundo. Foi boa a bola, hein? Lá vem bola para dentro da grande área. Faz o passe, mas... E chupa! Esse contra-ataque é daqueles que o professor amanhã fala assim, vocês fizeram tudo errado no contra-ataque. Tinha tudo para ser um contra-ataque de manual, né? Foi lento, pensou muito. O que era de manual, o professor amanhã vai... Segunda época do contra-ataque. Boa, boa. Olha que boa bola! Arboleda, pensa, pensa, estica a bola. Olha que boa jogada, ó. Dá até pra bater no gol. Bateu pro gol! Foi pro lance individual. Como muito torcedor reclama que precisa fazer, ó. Rafinha. Vai pra movimentação pelo lado do... direito do ataque. Foi boa a bola, hein? A movimentação foi feita. Joga longa lá pro campo de ataque. Agora foi uma na base da bola. Arriscou pro gol! Ele chutou, mas não pegou em cheio na bola. O bom goleiro fez a defesa sem dificuldade. Toca a bola à frente. Busca no meio, faz um lançamento longo. Parte para o campo de ataque. Tomou um encontrão. Legal disse o árbitro. Se precipita e dá uma trombada no adversário. Ayrton. Em posição legal, ele recebe. Jogou pelo... Olha que boa bola! Que lindo lance! Gol! Golaço do Flamengo!
sequência. Como é que esse time vai se comportar depois de levar o gol? Vai ter que dar uma estilingada nela. Ferreira. Usou habilidade, tocou. Aí é que é o perigo. Wellington. Ferreira. Dá uma gingada. Aí o Gabriel. Gabriel faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Chegou perigosamente. Mais uma bola para frente. Houve o vacilo. Não gostou da bola aqui. E recuaram. Nessas é melhor você dar um bicão lá na frente e não correr risco do que correr justamente a aproximação do adversário e quase entregar a rapadura. Alan. Dá pra bater no gol. Toca a bola à frente. Tá na chance do gol. Tá na chance do gol. São Paulo! Mas agora bota um sorriso no rosto da galera! Um claro ataque de time com o pé embaixo, com o pé no acelerador, baixando a bota e indo rápido. Usou habilidade, tocou, boa bola, foi para cima da marcação, bom cruzamento. Bola esticada. O corte foi feito. Vai na base do lançamento. Outra bola lançada. E aí na base do lançamento. Gingou. Olhou para a área. Com o Luiz Gustavo. Bateu pro gol. Chuta para fora. E ele bateu bem. Consciente. Fez o que tinha que ser feito. Deu azar. Agora apertou e tocou a bola para fora. Ela foi desviada em escanteio. Arrascaeta. Escanteio foi cobrado curtinho. E ganha o arremesso lateral. Acho que o juiz está dando só arremesso lateral. Bola esticada. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Davi Luiz. O juiz apita aí o Inter no final do primeiro tempo. Aqui, fim de primeiro tempo. 1-1. Jogo para você ligado na Globo, começa o segundo tempo. Vamos ver qual vai ser o ritmo da segunda etapa, né? E acabou com a história do ataque.
Luciano. Faz o passe, mas falta marcada. Wellington. Opa! Olha que boa a bola! E cabeceou com perigo. Ayrton, Bruno Henrique, Arrascaeta, perdeu a bola, Ayrton, foi boa a bola, hein? Gabriel, faz a jogada. Mexidas até ousadas de quem tá precisando ganhar o jogo. Teoricamente, o poder de fogo maior, né? O jogador sabe fazer gol, se a bola chegar, sabe... Bruno Henrique! Espetáculo de defesa do goleiro! Tenta a jogada pela esquerda. O árbitro deu tiro de meta. Arrascaeta. Nossa senhora, foi acidente, mas um acidente feio, viu? Que vai dar trabalho para a seguradora.
que faz numa dessa, hein? Marca a falta, Kleber. Neymar. Boa bola. Chegou perigosamente. Chega com perigo. Fazendo o lançamento do lado direito. Rafinha. Toque de cabeça. Fez o que deu para fazer no momento. Futebol na Globo, aqui é emoção. Foi falta. O juiz para e marca. Futebol na Globo, aqui é emoção. Wesley. Faz o corte. Toca a bola na direita. Arriscou pro gol. Manda a bola para longe. Consegue fazer o corte. Gabriel. Vai para a jogada, de fundo. Boa bola. Jogou na direita. Pode chegar cruzando. Bola para a área. Outra bola lançada. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Léo, vai na base do lançamento. Foi boa a bola, hein? Ok. Até dá para chutar no gol. Tem até espaço para cruzar. Olha para a área. Wesley. Manda para frente, arma correria. Faz a bola esticada. Boa bola. Bateu pro gol. O goleiro aparece de novo. Voltou para fazer o corte. Usou habilidade, tocou, boa bola. Olha que boa bola. Alan. Quase 31 minutos. Foi falta. Chegou atropelando. Arrascaeta. Na chance do gol. Artilheiro também erra. Davi Luiz, a virada dessa vez foi boa. Toca a bola à frente. Recupera a bola. Prendeu, belo drible. Deu uma gingada linda ali pra cima. Olha a boa arrancada. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Gol do São Paulo!
Mas foi um ataque. Gabriel! Depois de um monte de escanteio e bola cruzada, com bola rolando, teve duas ótimas oportunidades para desempatar o jogo. Ah, arrumou, pegou firme na bola! Deu o bote! Agora a arbitragem marca a penalidade máxima. Mãos na cabeça, perdeu a oportunidade do empate. Marçal esperto ali para cortar. Essa de avançar, pressionar, é uma ótima estratégia. Precisa ter um pouquinho de calma, né? Um pouquinho de calma. Limpou, bateu. Aí está lá você se perguntando, como é possível? É, nem ele vai explicar. Esquece que não tem explicação. Vai para o jogo. Bruno Henrique! Olha, ela tinha endereço, hein? Era a rede. Essa bola ia para a rede e foi muito bem. E por esse ano você vai ver que a defesa do goleiro foi excepcional. Que defesa, hein? Boa bola. Gingou bem, foi pro fundo. Vem no carrinho, vem decidido e faz o corte. Falta nele. Marca uma falta perigosa, hein? Afasta, joga pra longe. Vem na jogada individual. Pra dentro da área. Se manda agora pelo lado esquerdo. Toca a bola à frente. Aí a saída foi boa. Chegou a bola lá no meio de campo. Tá tudo feito, tudo terminado. Consegue uma vitória com uma grande exibição. Assim, grande exibição. É um resultado para comemorar e uma exibição para comemorar.